doido. Descarregar aqui, correr lá no Serra Azul lá, carregar um adubo lá. São Paulo. Você tá doido. E as rodas, será que tá brilhando mesmo? Empoeirado, olha lá o brilho. Você tá doido. Vou guardar minhas roupas aqui, ó. Peguei na lavação, na lavanderia segunda. Caramba! Peguei na lavanderia sábado. E daí eu caí e desceu pra balneário, né? Aí eu passei lá e peguei já. Aí esqueci de. Nem arrumei, tem que arrumar na mala ali depois. Você tá doido? Ruim de ter maleira é isso. De não ter. Tem que. Opa! Tem que arrumar na mala. Pra catar. Você tá doido, senhor. Depois de carregar, tem que ali trocar esse parafuso. Aí, quebrou tudo os parafusos. Tá só em 5. Sei lá o que deu com esse parafuso, hein? Porque roda frouxa não é, ó, tipo, não tá marcada nada de roda frouxa. Quebrou porque, sei lá. Não sei se o porrateiro apertou demais quando nós trocou as rodas lá. Não dá de entender, não, esse bagulho. Tem que trocar aqueles ali e tem que trocar três da dianteira do lado de lá que tá escorrendo também. Escorreu três. O cara foi apertar e escorreu. Que loucura. Ó. Sei que tem três corridas. Você tá doido. Aí o gurizada vai começar a carregar.
largada, amarrada. Olha só. Acelerar. Poeirão, poeirão, poeirão. Meu Deus do céu. Uma caixa de surpresa. Ficou aí, olhando, sentado, filmando. Só vontade pra lá e pra cá. Desfilando, elas fazem de tudo. Na minha massa, um atenção. Tu rateou comigo, né, tiozão? Tô de banho tomado, fazer esse poeirão pros gurê. Fui ali pagar uma ducha. Ai, tá precisando não, hein? Você tá doido. Agora vamos ir bem de boinha, né? Vou filar até a cardinha. Bem amarradinha. Bem quadradinha a cardinha. Agora é só encarar os 20 km de estrada de chão, né? Tudo certo, e depois aquela curvaiada e morraiada lá, olha. Meu Deus. Mesmo que isso um dia traga problema. O estado tá quebrado. Estrada nova quebrou lá. É pra acabar, né? Você tá doido. Não tem suporte na parte de baixo. Aí acaba com tudo. Bora encarar os índices de chão e depois os 100 de curvaiada. Chama. Você tá doido, né? Se liga, ó. Ó, como é que esse dinheiro ali tá, ó. Você tá doido. Esse cretino é bom, esse é muito bom. Não dá pra dizer, ó. Só na estopinha ali, ó. Ali, ó. Nem pra ser cretino nada, só a estopinha. Volta a frente lá. Você tá doido, né, tio? Vou jogar uma água que tá batendo nesse traseiro pra tirar a poeira. Vou regular o freio. Você tá doido. Ficou zero, limpinho de novo. Regular o freio pra poder se jogar, né? Certamente o K10 que deu o Gui. Tá carregadinho pra São Paulo também, né? Ó, o carradão dele. Polietileno, acho que é. Você tá doido. Tá no mel também, né? Tudo é doido. Olha lá. Não sei o que eu vou ficar. Ó, o carro ficou de novo. Tá lá em Agudos, tu acredita? Foi lá pegar uma mulher dizendo. Ah, ali é retardado, né, cara? Tu é louco. O bicho não para. Você tá doido, gurizada? Tem amanhã juntamente o K10 hoje. Meu caminhão tá ruim de freio, olha. Regulei o freio e ficou ruim ainda. Fazer os freios desse caminhão. Me ajuda, meu patrão. Você tá doido.